Press agencies also block the information flow. Yes. Please share our message internationally to Portugal, to any other country. We are aware of our situation in Istanbul. Our government is corrupt. Our leader is a fascist dictator. And we are resisting here for Turkey, for our people. Please support us, share our words. Our streets are occupied by our protesters. And government is still resisting and bombing our citizens with the tear gas sprays. Please share our words. We cannot trust in media. We are trusting you. Thank you. We don't care. Depois de uma série de manifestações pacíficas para preservar um parque no centro de Istambul, que está prevista para a demolição, para a construção de um shopping, a polícia turca atacou esta manhã violentamente os manifestantes com bombas de gás lacrimogéneo e canhões de água, visando diretamente os rostos e os corpos. Dezenas de manifestantes foram hospitalizados e o acesso ao parque está bloqueado sem qualquer base legal. A imprensa turca, controlada diretamente pelo governo, tendo negócios e laços politicamente conjuntos, recusa-se a cobrir os incidentes. Agências de notícias também impedem a circulação das informações. Por favor, partilhe esta mensagem para o mundo. Aproveitem o Facebook agora. Exatamente. Tornar-se consciente da repressão que está a ser feita pelo AKP, que é o Partido da Justiça e Desenvolvimento, está neste momento no poder na Turquia. E de Recep Tayyip, que é o primeiro-ministro turco, muitas vezes é considerado um modelo para outros países do Médio Oriente. A democracia turca espera pela nossa ajuda. Obrigado. Turquia, resiste!